Galerinha, voltando aqui com detonada aqui, Dementals, ou Hunting Grounds, fica aí ao critério de vocês, né? Beleza, galera? Espero que tenham gostado aí. Não esqueça que tá tudo na playlist do canal. Então, chegou agora, se quiser, ah, Max, sou inscrito novo, como funciona? Bem, se você perdeu algum episódio, volta na playlist do canal, reveja ou leia a descrição do vídeo, ok? Todos os jogos detonados até então. Se quiser deixar alguma sugestão, campo de comentários. E também não esqueça de comentar em relação ao vídeo, beleza? Vamos junto! Continuando aqui, tô aqui com meu amigo Giovanni. Manda um alô aí, Giovanni. Hello, my friend. Bem, vou tirar da pausa aqui, porque o jogo aqui. Quem viu o capítulo anterior. Nossa, essa boneca é coisa do capeta, velho. Ah, mais um espelho aqui, ó. Sempre bom deixar esses espelhos assim, ó. Pra salvar a nossa pele. E quando a pessoa é feia, passa no espelho, ela fica admirada, embabacada. Ah, mano. Olha o save point aí. Esse point não. Ih, cachorro da estrela, carta. Não é save point, não? Não. É lá no fundo. Não, ali a carta. Bem. A mulher vai aparecer aqui, velho. Eu tenho que trazer um Lúmino pra cá, tá ligado? O sujo aqui, cara. Boa parte dele você tem que prestar atenção no som. O som é bem importante. Ah, é verdade. Ó. Som nenhum, tá vendo? Consegue jogar esse jogo sem silêncio, Não dá pra jogar em silêncio. Mike. Se meu videogame tiver um som ruim, Mike, eu zero esse jogo, Mike. Não. Por que, Mike? Go, Huey. Não, zerar até zerar se o cara decorar o jogo, mas eu nunca zerei isso no tela. Tem um jogo agora, que ela tá de animação. Só que meu videogame tá sem som. Go, Huey. Calma. Vai, caramba, achou. Obrigado. Good boy. Obrigado, achou. Cara, te acha toda hora, cachorro latindo pra caralho. Não, tu manda ele Não aparece procurar o de item. graça, não. Vai ter que trazer um Númino pra cá. Se a mulher não me Eu tenho. atrapalhar a minha vida. Aqui, bichinho. É. Qual é a história desse bichinho aí? Caramba, velho. Hã? É aquela Ai, saidinha dela. caramba! Quase que eu toquei nele, mano. Tocar nele, ela dá um gritão e chama. Tá vindo? Viado. Vai, fia! Vem. Cara, que mentira, velho. Ela vai ter encostado. Ah, não, mano. Vai, caralho! Tá ligado naquele espelho, né? Vai. Não, vou usar espirão pra me esconder. Quer bom do espelho? Não, é bom usar, mas eu não quero. Ela quebra o espelho. Eu não quero usar agora, não. Vou tentar me esconder. Relaxa. Todo mundo em silêncio. Que fogo, cara. Porra, ela vai ficar rondando, mano. É foda, para mexer com o psicológico, mano. O cachorro tá encarando ela, só que ela vai desistir. Só que eu quero, caramba, ela vai e volta, vem isso. Ela zona vai. Despedida, parece É, zona limpa. Acho que ela já foi. Ah, ela vai fechando a porta, mano. Isso que é ruim. Tipo assim, se eu passar pra lá e ela fechar a porta, o cachorro não me ajuda, entendeu? Caramba, boneca. Nossa, troca de câmera igual no Resident Evil antigo. Quebra pra caramba, mano. Vem.
cima. Vamos botar lá de cima. Vai rolar uma cena foderástica agora. Tá muito alto. E aí, como é que resolve? O nosso herói. Se o herói de sempre, Homem-Aranha, no filme. É, cai 12 anéis, cara. É mesmo. Parece que é o mesmo modelo que os caras utilizaram. Eu acho que foi por isso que a Capcom ela abafou. O primeiro, tá ligado? É. Tipo, é verdade. Senão o nego ia falar que era resistiu, se inspirou nisso aí. Ela, pô, vamos botar o mais sucesso. É porque na verdade Resident Evil 4 seria o Devil May Cry, né, cara? Caraca, o meu não faz isso não. Treino é treino e jogo é jogo. Faz isso? Acho que no final esse cachorro aí vai ser aquele cara, tá ligado? O detalhe é que esse cachorro aí ele é famoso, né? É? Resident Evil 4, ele tu não solta ele lá no. É? Ah, tá de bobeira, você, mano. Tem que acompanhar mais o canal, tem que acompanhar mais o canal, João. Vai ficar. Ah, tu salva ele no Resident Evil 4 pra ele poder ir pra ele, viu? Agora. Se aquela otária não atrapalhar a nossa vida. Né? Aquela otária não atrapalhar a nossa vida. Uhum. Não, trocou a matéria, né, velho? Ele transformou. É tipo alquimia, cara. Isso aí é negócio de alquimia. Aqui, ó, um item aqui. Ah, tá, mulher. Forças ocultas, meu filho. Magnésia. Ah, tá. Essa é a chave. Manda o cachorro procurar. Júpiter. Chave Júpiter. Relógio. Viagem é essa. Escuta, o som. Eu estou no barulho estranho. Abre, tia. Que lugar é esse? Ah, tá. Uma pergunta, cadê o cachorro? Tá lá embaixo. Sobe gelão? Não, pra o me chegar. Pula. Pra me chegar com ele aqui. Mata ovo, não sei como gelo. Ó, a mulher não veio aqui não, senão a porta era fechada. Mas eu tô ouvindo gemido, velho. Acho que tu vai lembrar dessa parte. Acho que tu vai lembrar dessa parte. Lembra daquelas plantas que geme? Se for da minha época, sim. Tu lembra? Tô quase chegando nessa parte já. Tô procurando jornais aqui, mano. Você gostou desse filme aí? História. Não, vou dar spoiler não, porque eu vou fazer uma análise depois do jogo. Aí, show. Yui. Vou descer agora. Vem, filho. Good boy. Bora. Chave Júpiter. Não, caramba. Pô, joguei fora sem querer, mano. E agora? Agora vai a era. Eu vou deixar isso no. Sai daí, cachorro. Sai daí. Vou te só. Tá no meio do caminho. Ela não atinge a gente, não. Isso aqui explode, cara. É um conceito químico. É uma combinação química. Explodiu, mas não me atinge, não. Não, não é pra cá, não. Uma porta. Eu tô tentando saber onde é que tem as portas que estão fechadas. Ah, Júpiter aqui embaixo. Salvei, não salvei? Bom era salvar mais próximo. A mulher não foi pra lá, senão ela teria fechado a porta. Então ela tá aqui, então. Ela tá aqui por aqui, cachorro. O cachorro tá nervoso pra caramba. Não, não é que não.
Ah, é muito confuso esse cenário aqui, cara. O mapa também não ajuda muito. Deixa eu ver aqui. Será que a Júpiter abre isso aqui, cara? Tem uma porta aqui também, ó. Trancada. A porta está cerrada com a chave. Não é daqui, não. Ah, lá! Ah, mano! Tô ligado onde essa porta tem um lugar aqui. Ai, filha da puta! Me assustou, caramba! Te assustou? Porra, ah lá, fechou a porta, viu? Vagabunda! É foda, velho! Porra, meu coração quase pulou pela boca, velho! Sabia que ela tava perto, o cachorro tava meio inquieto, tá ligado? Dá tempo não, tá ligado? Eu fui de... Ai! Controle, não inverte não, porra! Ela é rápida, pô! Caralho! Eu não entendi o que ela fez agora, ela voltou... Ah, ela me perdeu de vista! Voltou pra lá, ela tá guardando o caixão, mané! Que cachorra, velho! Hã? Maluco! Ela deu a volta, cachorra! Caraca, mané! Que viagem! Caramba, essa parte aqui não tá meio zoada no meu CD. Ui! Vem, Rui! Não dá mole pra ela não, Rui! Nossa, ela é muito chata, cara. Não, não olha não, não olha não. Filha da puta! Vem, Yui! Ela tá trancando as portas, galinha, mano. Caramba, velho. Pega! Trava ela aí. Trava aí, porra! Vai, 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 vai! Não, acho que ela não viu descer. Não viu não descer ali. Calma, relaxa. Achou. Achou não, ela desceu pro outro lado. É uma porta fechada, tá ligado? É. Viu? Ela vai pro outro lado agora. Caraca, Rio, você me deu um susto, sei que ela é. Bora, sua cachorra. Tá, ah, não. Tá fechado, tá ligado? Caraca, mano. Vai se descer de novo. Tá ligado? Viu? É. Mano, agora ela vai vir. Vai descer. Corre, vai descer. Corre. Calma. Cala a boca. Relaxa. Corre. Não, se eu fizer barulho, ela tá próxima. Vai ouvir espaço, cara. Filha da mãe. Ela é foda, mano. Não é aqui, não, aqui. Só que aqui tem um enigma que te mata, entendeu? Tá entendendo? Se tu errar... Filha da puta, tá aqui dentro, filha da puta!
dentro? Não, ela tá, ela voltou. Caraca. Nossa, mas essa mulher não dá sossego, velho. Ela não dá sossego, mano. Vai embora, essa cachorra. Ela foi lá, olhou, não achou, voltou pra cá, viu? Agora ela vai descer pro meu lado, com certeza. Com certeza. O cachorro foi pro lado, velho. Mostra pelo outro lado. Vou esperar ela voltar, não, velho. Me viu. Galinha, mano. Tenta conversar com ela, né? Conversar o que com ela, caramba? Não dá tempo pra subir. Ai! Vem, Huey! Vem, Huey! Pega ela! Pô, tá de brincadeira, pô, boneca. Não dá não, mas dá não. Dá, tem que dar. Vai, boneca, anda logo. Ela tá apavorada? Tá apavorada, é. Calma. Bem, ela, pelo menos ela não travou o rio lá fora, né? Rio. A rio fica tremendo, mano. Fica nervosão, hein? E tá batendo queijo. Ela ainda tá aqui ainda, no corredor, tá ligado? Deitou, se acalmou já. Foda, velho. Obrigado, amigo, pela ajuda. Goodbye. Eu tô ligado, agora vamos ter que resolver o enigma, tá ligado? O jogo é foda, cara. A evolução dele é muito lenta, mano. E essa mulher, ela... é foda. Galera, eu vou fechando por aqui. Muito obrigado por ter acompanhado até aqui. Não esqueça de deixar aquele like, compartilhar o vídeo. Mano, tá fogo, velho. Mas vamos fechar mais um Putianel. Belezinha? Forte abraço. Vou ali, já volto com o próximo vídeo.